rapaziada, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui. O vídeo de hoje vai ser um desafio aí de batalha de avião. Então bora tá cumprindo aí. Então bora. E desculpe também não trazer vídeo terça aí, porque meu primo tá no acampamento aí da igreja dele. Aí atrasou tudo e é isso mesmo. O avião vai ser de papel, é isso mesmo. Então bora. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one. Não repita-se em casa das processões possíveis. Rapaziada, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês gostaram desse like, se inscreva no canal, compartilhe pra geral, pra nós tá chegando aí os 400 inscritos aí o mais rápido. Falou!